Fala galera do canal Ozzy! Galera, o vídeo de hoje vai ser com essa máquina aqui, ó. Vamos lá pro vídeo? Simbora! Galera, essa aqui, vou falar um pouquinho dessa moto e mostrar pra vocês, valeu? Pronto, é o seguinte, essa moto aqui, galera, ela é da marca Welly, né? É na escala 1x18, e ela é uma, essa marca da Welly, ela traz uma moto muito perfeita, as miniaturas dela. As miniaturas delas são muito perfeitas, são ricas em detalhes, né? E essa é uma... Aí, o que foi que eu fiz nessa? Eu fiz aqui uma customização nela, né? E ela ficou desse jeito que vocês estão vendo ela aqui, ó. Ela ficou aqui uma moto, a chamada moto Naked, né? Ela era, na verdade, ela era uma R1, né? Ela era uma R1 da marca Welly, né? Aí o que foi que eu fiz nela? Eu fiz aqui uma, tirei a carenagem dela aqui, né? Tirei a carenagem. Esse escapamento aqui traseiro eu mantive esse escapamento. Os apoios de pé aqui eu pintei, né, em fosco, preto fosco, né. Aqui na frente, o farol dianteiro, eu coloquei outro farol, coloquei um farol de uma moto, né? Eu coloquei outro farol aqui, eu coloquei um farol de uma moto que eu comprei também da marca Ali, que era da a Aprilia, né? Aí eu tirei o farol dela e coloquei nessa moto aqui. O retrovisor, isso também foi de outra moto. O painel, eu conservei o painel que era o original da R1. Só que eu dei uma pintadinha aqui na frente de vermelho, né? Os pisca, eu coloquei um pisca aqui, como se fosse pisca transparente. Aí você dá pra ver. Né? Aí ela é rica em detalhe, coloquei os parafusozinhos do motor. Você vê a riqueza, coloquei os retrovisores, escapamento eu mantive, os pisca eu mantive. Aí ela ficou assim, muito bonito, uma moto Naked. Escapamento aí bem perfeito mesmo, bem detalhado. E aí ela ficou uma moto muito bonita, muito real, muito diferenciada e muito detalhista. Então foi isso, galera, de uma moto R1 na escala 1x18, eu transformei ela em uma moto Naked, que era uma moto carenada. A R1, vocês sabem, né, é uma moto carenada. E o que eu fiz aqui nela foi tirar a carenagem, colocar um farol dianteiro, colocar uma pasta automotiva no tanque que deu esse brilho todo aí, dá um brilho especial. Coloquei dois retrovisores, coloquei um protetorzinho de kart aqui embaixo, como vocês verem aqui, vocês
pode ver ela andando. Tem uns amortecedores. O volante dela gira. Né? Dianteiro. E ficou aí o show. E ficou show aí para mostrar para vocês aqui no canal. Como também vai lá para minha coleçãozinha pessoal. Valeu!